Que tá lua subscribe, no hanya botão notificação, atunone e tabo sira la bela com informação bom usi ami. Obrigada. Primeiro-ministro Tormatangruak agradece ao Governu Australia nebe apoia tam vasina AstraZeneka mai Timor-Leste. Ia semana ne Governu Australia husi ni embaixador ia Timor-Leste apoia tam vasina AstraZeneka hamutuk doze rehung atus tolu mai Timor-Leste. Apoio ne simu direita husi primeiro-ministro Tormatangruak ia recinto serviço autônomo de medicamentos e equipamentos saúde Kampung Alordilim. Sefe Governu Tarumatanduak lore Estado Timor-Leste Ninaran, hato agradecimento kleam ba Governu Australia na Mosnação Sira Seluk, parceiro internacional Sira na Organização Mundial Saúde, nebe apoia ona Timor-Leste ho de combate coronavírus e arailaran. Lore oitavo Governo Constitucional no Ninaran, lore Estado no povo Timor-Tamak, a cara po agradecimento especial ba Governu Australia, Liliu Bahone amigo, senhor primeiro-ministro Morrison, Liliu, senhor embaixador, para serviço de parceria também. A Atenega da Austrália garante para Timor 1,5 milhões até Tina Ramata. E, na medida do possível, continua na fase de fogo para que a contribuição do meu país seja o fogo. Sistema COVAX, Portugal, Japão, Nova Zelândia. No país, ele sei que não é bem larga, mas que continua a falar de morte, bela ajuda, minimiza riscos e a vida da população Timor-Leste. Embaixador Austrália Timor-Leste, Peter Roberts, sente orgulho do apoio do Governo Timor-Leste ao combate ao coronavírus. Diplomata Rússia Australiana, Hateten, Governo Austrália se continua a apoiar Timor contra a Covid-19 ou vacina Hamutuk 12, Rihun Atu Situ Resin. Ao Gulu Teves, no Contente, Tamoim, Itabele Mai Hamutuk Iané, por isso mutam vacina AstraZeneca Rússia Australiana. Ita Halloween, o montante total, Rihun Atu Situ Resin. Nem a funa no em mai, e tecei máximo montante de 100 euros adicional. Esse é o estreito. A contribuição cidadã gostaria de conhecer mais ou menos de 100 euros e de 100 euros mais de moleste. A cena é uma cura bala e custo que pode contra a pandemia iraniana. Há uma espera que está. O número que a cena neve, mas mais, ele acelera a cobertura da vacina para a população trajeto e tempo para a minha lara. Vacina AstraZeneca 12 Rihun Atos Tolune se distribui 12 Rihun Ruanulu Resinen, ba município Ileu, Ainaro 12 Rihun Tolunulu, Baucau 12 Rihun Limanulu. Bobonaro 12 Rihun Hatnulu Resin Lima, Likisa Rihun Tolunulu Resinen, Manatutu Rihun Ruanulu Resin Ida, Nomanofai 12 Rihun Ruanulu Resinen. Ermera 12 Rihun Nenulu Resin, Lauteng ia Rihun Ruanulu Resin Hitu, Kovalima Rihun Tolunulu Resin, Vikeke Rihun Tolunulu Resin Hat, Norewa 12 Rihun Tolunulu Resin. Agustin da Costa, Clementino Maia, Ziamen.